queridos amigos, aqui estou eu, nos preparando para irmos até Pernambuco. Estou eu, minha esposa, Madalena, que está ali agora se banhando, meu filho e mais um casal. Já saímos do interior do estado, estamos na capital, São Paulo. Amanhã, pela manhã, sairemos então, se Deus assim permitir, daqui do hotel onde nós estamos e vamos para o aeroporto. E cremos que lá pelo meio-dia estaremos chegando nesse estado que eu não conheço, mas que tenho amigos que estão aí, que são inscritos do canal, são nossos amados e que vou ter o privilégio de conhecer. Então eu vou gravando aos pouquinhos, tá bom? Para depois então postar para vocês essa nossa viagem. Ali está a Madalena se preparando para descansar. Estou quase dormindo. Ali está meu filho acertando os detalhes do Uber. Espera a gente aí, Pernambuco, nós estamos chegando. Pega em mim, Pernambuco. É, daqui a pouco também vou estar naquele cantinho ali, ó. E vamos descansar para amanhã estarmos preparados para estarmos aí. Pernambuco. Boa noite. Eu não consigo abrir o olho. Ô, seu Reginaldo, um abraço. Daqui a pouco vamos tomar um café junto, se Deus quiser, e Ele quer. Tá certo? Tchau. Até mais. Bom dia, gente. Bom dia, meus amigos. Aqui estamos nós no aeroporto de Congonhas. Estou aguardando meu filho chegar, que está vindo com outro pessoal. Aqui está a Madalena. Olá. Dormimos não muito bem, porque a gente estranha a cama lá do hotel, igual eu estranhei. Mas graças a Deus descansamos bem. O suficiente para nos preparar para a viagem. Aqui está a porta de entrada do aeroporto para fazer check-in. E enquanto meu filho não vem, não chega, quero dizer, estou me preparando aqui com a Madalena para irmos para esse abençoado lugar, esse abençoado estado chamado Pernambuco, que vou conhecer pela primeira vez. Bom, aqui estamos nós já nos preparando para embarcar. Aqui está a Tereza, a Demir, a Madalena, meu filho ali na frente, nos preparando para fazer um check-in. Tudo vai bem. Agora tem que preparar aqui para passar nesse catraca. É, agora você vai apontar. É, passa no QR Code ali. Esse é o avião que nós vamos, se Deus nos abençoar, viajar. Vitoriosas da Azul. Lá tem um da Gol se preparando. Aí o pessoal falou pra mim que eu não podia gravar, Demir. O moço mandou apagar lá. Mas eu vou ter que apagar. Eu falei, ah, não vou apagar não. Mas eu apaguei por educação. Hã? É. Chegamos aqui em Recife, uma viagem muito agradável, graças a Deus. Todo mundo se comportou de uma forma muito agradável no avião. E estamos então em terra firme, mais uma vez, indo para a casa de pessoas queridas e com certeza teremos momentos muito agradáveis, pela graça de Deus. Que bom falar com vocês. Estamos agora aqui no aeroporto de Recife, indo
conhecer umas pessoas queridas, dentre as quais o senhor Reginaldo e sua família. Também conhecerei em breve pessoas mais íntimas que fazem ou vão fazer parte da minha família, né? Que é a minha nora, a querida do meu filho que está com a mochila nas costas ali, ó. Estou aguardando agora. Vocês estão vendo aqui, o pessoal está indo para lá e para cá. Estou aguardando a minha esposa, que foi ali com a amiga nossa, e já volta. Que Deus possa continuar nos abençoando nesse passeio e que possamos tirar o melhor dele. Com certeza tiraremos. Um abraço. Os painéis aqui simplesmente lindos, fazendo propagandas. Petrobras, 70 anos do Brasil, a nossa energia. Muito bom. Painéis aqui. Simplesmente, gente, maravilhosos. Eu nunca tinha visto de perto, já vi em alguns lugares, mas não como aqui. Realmente muito interessante. Eu tô achando interessante aqui é o sotaque do pessoal, é muito bonito. Totalmente diferente do da gente lá no estado de São Paulo. Muito bom. Já descemos aqui, pessoal. Agora estamos esperando aqui. Estamos pedindo um Uber pra gente ir lá pra casa onde a gente vai ficar hospedado. Obrigado. E é isso aí. Daqui a pouco nós vamos almoçar, providenciar os alimentos para a gente alimentar durante a semana. Aí seguindo aí com a gente a nossa aventura. O nosso voo foi um sucesso. Graças a Deus correu tudo bem, sem turbulências. Foi o nosso primeiro voo, mas eu falo por mim que foi uma experiência muito agradável. Quero fazer outras vezes. Gosto, eu vou ter que voar de volta, então vou fazer a segunda vez de volta. Foi muito bom mesmo. Viemos debaixo de oração de muita gente e foi um sucesso. Graças a Deus. Bom, gente, nós chegamos na casinha onde nós alugamos para ficar aqui na cidade de Recife. É um lugarzinho simples, mas é igual eu gosto. Nós estamos agora guardando nossas coisinhas aqui, lavanderia, separando cada um seu lugarzinho, que vai ser o nosso. Um sininho de amor. E tem ali um lugarzinho onde a gente vai se alimentar, com certeza. Uma pequena cozinha, mas tem tudo necessário para o nosso bem-estar. Uma geladeirinha. Um lugarzinho para a gente lavar nossas peças de roupa. E outro quarto ali que vai ficar o nosso amigo, nessa porta aqui, e um banheirinho.
É o básico, mas é o que a gente precisa. Nada de luxo, porque não é o que a gente gosta, de fato não é. Eu não quero perder essa forma que eu sou, não. Certo? Tem até um ferrinho elétrico aqui, ó. Tomara que seja funcionando. É isso. Tem mais uma sacolinha no banheiro pra pôr lixo.